Então hoje tá o revanche aqui, geometria plana, se vira aí. Vamos lá. Quadrilátero convexo ABCD com lados AB igual a 13, CD igual a 10, AD igual a 21, AC igual a 17, BD igual a 20. Ele pergunta a área do quadrilátero ABCD. Vamos lá. Primeira coisa numa questão de geometria plana é você desenhar a figura. Então vamos desenhar aqui o quadrilátero. Quadrilátero A, B, C, D. A gente vai precisar aqui das duas diagonais. E ele fala que AB vale 13, CD vale 10, AD vale 21, AC vale 17 e BD vale 20. Vamos lá, a gente vai resolver essa questão de uma maneira trigonométrica. Eu vou começar chamando esse ângulo aqui de alfa e esse daqui de beta. Esse ângulo alfa eu consigo calcular ele por meio da lei dos cossenos, em que a gente vai ter 13 ao quadrado é igual a 21 ao quadrado mais 20 ao quadrado menos 2 vezes 20 vezes 21 vezes cosseno de alfa. E nós vamos ter então 2 vezes 20, eu não vou fazer a conta ainda, vezes cosseno alfa é igual a 400, que é 20 ao quadrado, 441, que é 21 ao quadrado, então fica 841, menos 13 ao quadrado, que é 169. Que isso aqui vai ser quanto? Vai ser 672. 672. Só que 672, a gente pode fazer uma simplificação nele. Ele vai ser 21 vezes 32, né? Fica 640 mais 32, que dá 632. Beleza. Corto aqui o 21. Nós vamos ter que cosseno de alfa vai valer 32 sobre 2 vezes 20, que é 40. Divide por 8, nós vamos ter 4 quintos. 4 quintos é o valor do cosseno de alfa. Se o cosseno de alfa vale 4 quintos, então o seno de alfa vale quanto? Então o seno de alfa vai valer 3 quintos, pela relação fundamental. Agora que a gente calculou o seno de alfa e o cosseno de alfa, o que nós vamos fazer? Nós vamos calcular o de beta. De novo, usando a lei dos cossenos. Lei dos cossenos do triângulo ACD, AC 17, então fica 17 ao quadrado, é igual a 21 ao quadrado, mais 10 ao quadrado, menos 2 vezes 10, vezes 21, vezes o cosseno de beta. Logo vai ficar 20, vezes 21, vezes o cosseno de beta, que vai ser 441, 541, menos 17 ao quadrado, que é 289. Então isso aqui vai ficar 252. Então 252, que é 21 vezes 12, né? 210, 42, 252. Corta aqui o 21. Nós vamos ter que o cosseno de beta é igual a quanto? O cosseno de beta vai valer 12 sobre 20. Então ele vale 3 quintos. Logo, o seno de beta vai valer 4 quintos. Beleza? Vamos ter aqui o valor de seno de alfa, seno de beta. Cosseno de beta, portanto, vai valer quanto? Vai valer 3 quintos. Observem que alfa e beta são complementares, né? Porque o cosseno de um é igual ao seno do outro. Vai acabar que a gente não vai utilizar essa informação, a gente vai utilizar mais o cosseno e o seno de cada um deles. Por que que a gente vai utilizar isso? Porque agora eu vou calcular esse alfa menos beta aqui, ó. Esse alfa menos beta. E eu vou calcular o cosseno dele. Só que o cosseno de alfa menos beta, a gente sabe que é cosseno A, cosseno B, troca o sinal, sem saber. Então fica assim, cosseno alfa vezes cosseno beta mais seno alfa seno beta. Logo, cosseno de alfa menos beta, cosseno de alfa 4 quintos, cosseno de beta 3 quintos, mais seno de alfa, que é 3 quintos, vezes o seno de beta, que vale 4 quintos.
Vai ficar 12 mais 12, 24 sobre 25. Achamos o cosseno de alfa menos beta. Agora que a gente achou o cosseno de alfa menos beta, a gente vai fazer a lei dos cossenos no triângulo BCD. Fazendo a lei dos cossenos no triângulo BCD, a gente tem BC ao quadrado é igual a quanto? Na verdade, a gente nem precisa fazer a lei dos cossenos, a gente pode fazer para calcular o lado, mas como a gente quer a área, né, a gente não precisa fazer isso, a gente pode fazer só pelo A vezes B vezes o seno do ângulo sobre 2, né? Já que o cosseno vale 24 sobre 25, isso quer dizer que o seno vai valer quanto? 7 sobre 25, né? Triângulo pitagórico, 7, 24, 25. Então o seno vai valer isso. E qual que vai ser a área do ABCD? A área do ABCD vai ser 21 vezes 20 vezes seno alfa sobre 2, que é o A vezes B vezes o seno do ângulo entre eles sobre 2, né? Para calcular a área. Mais do triângulo de baixo, que vai ser 20 vezes 10 vezes o seno de alfa menos beta sobre 2. Então a área vai valer quanto? Aqui fica 10. Seno de alfa vai valer 3 quintos. Corta por 2 aqui. Fica 6 vezes 21, que é 126. E aqui, corta por 2, fica 5, fica 100. Seno de alfa menos beta, 7 sobre 25. Então fica 4, o total aqui vai dar 28. Logo, a área da figura vai valer 154, a área do quadrilátero. Desafio aceito, desafio resolvido. Facinho, né? A questãozinha é boa. Ver essa sacada aqui de usar o alfa menos beta, às vezes é meio complicado. Pois é, se você não atacasse por aqui, ó, poderia dar muito trabalho você tentar achar esse lado aqui, ó, dar um negócio bem feio. Então, o Caio atacou pelo lado certo aí, a áreazinha deu bonita. E é isso aí, espero que vocês tenham gostado. Valeu, rapaziada. Até o próximo vídeo. Quem sabe a gente resolva outra questão aí em breve. Valeu, Caio. Valeu, tamo junto.